Sinto. Ela disse que. Ele tá falando aqui que tá com saudade, que tá com saudade dele, só que você não vai trocar um momento. Não, uma vida por um momento. Helena, eu vou raspar teus cabelos, Helena. Eu vou raspar esse Zé Curubu aqui também. Eu vou raspar esse Zé Curubu aqui também. Tô indo. Tu tem zap? Tem, mas não vou passar desse. Não, não, calma. Não é pra. Não, não, é pra te mandar uma print, cara. É Eu não vou sério. te bloquear, É você pode, realmente você uma fica. print, é sério, cara. Eu vou te falar, parceiro. 723. Tá, calma. 7, 2, 3. 769. 769. Salvo como? Ó, Estela, se você não mandar print, eu vou te bloquear. Eu vou fazer os meninos atrás de você. Relaxa, cara. Olha aqui. Sim, vou ver, tá muito pequeno. Quando é que foi isso? Ué, só fica mensagens recentes, né? No zap. Negativo. Positivo. Fica umas mensagens.